A turma, é, sei lá, zoava o piloto, que não te conhece. Eu, como te conheci tua família, pô, você fala, meu, aí você fica, eu ficava muito puto, cara. Mas hoje, esse amigo íntimo, Você mas fala, eu, pô, hoje o cara é legal, da um cara tão legal, um cara tão gente boa, um cara tão bacana, bicho. Mas hoje, através da rede social, eu, eu consigo fazer com sim, que essa pessoa sim. se aproxime de mim. Então, é assim, o cara que não quer entender. Porque assim, eu ir lá falar que eu fui pentacampeão brasileiro de kart, campeão sul-americano. Não sul ganhou, ganhou tudo, ganhou, é. sei o quê, ganhou... não, não precisa. A pessoa que quer, ela vai lá, entende. Sim. E fala assim: putz, olha, assim, essa aqui fez, teve dificuldade, isso aqui tá não sei o quê. Mas, por exemplo, aí chega um cidadão e escreve lá assim: Eu espero que seu filho não seja igual mercenário igual você que recebeu dinheiro Meu... para deixar o Schumacher passar. Por exemplo, olha olha, Ah, você recebeu o dinheiro para deixar o Schumacher olha, passar. Olha a loucura hum. que um cidadão chega. Entendi. Mas não é ser... será que ele não foi forçado a isso também, Rubinho? Não. Mas aí é uma audiência besta. audiência né? lá que fez o cara pensar nisso. Eu, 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 eu né? acho que sim. Entendeu? Pode ser que sim. Uma eu acho que, que não é pariu. só o cara. É... O cara ganhou dinheiro para outro passar ele. Não, mas não é isso. Porra. Você não entendeu existe a construção de narrativas. Sim. Tudo na vida é construção de narrativas. Depois de um tempo você entender isso, às vezes você foi engabelado por tanto tempo, né? Hoje as pessoas estão tendo a, a, a internet está enga... trazendo tudo isso à tona. Engabelada faz com que vire verdade, né? Algumas situações, porque fica é por narrativa. tanto tempo. isso tem até hoje na Fórmula 1, não. caralho. Então não, não mas eu tô dizendo é a construção a de narrativa. Não, mas aquele momento que sempre vem à tona, eu já te contei. Já? Eu tenho, eu já te mostrei inclusive o papel do áudio que eu da... nunca sim, mostrei pra ninguém. Esse, esse, esse momento, você fica oito voltas falando que você não vai fazer. Uhum. Entendeu? Brasileiro, firmão. Porque se eu tivesse lá, eu não fazia. Eu não deixava. Até a hora que ele ouviu o que eu ouvi. Aí, todo mundo fazia, irmão. 99, a gente não pode falar todo mundo. Uhum. Entendeu? Então, uhum. é assim: aconteceu ah, com o Massa todo mundo depois. com o Massa. Aconteceu. Ele contou aqui, porra. Então, é... Ele contou aqui, cara. Entendeu? É uma situação. Não é, então... é, um jogo de equipe que existe em todas as equipes, tá certo? Sim. Existe em todas as equipes toda tem um primeiro piloto e um segundo piloto e os interesses da equipe. E quando eu entrei, eu sabia disso, mas É, no é que o meu, era muito mas absurdo. no meu contrato não tinha nada. E eu falo isso e quem quiser acreditar, que acredite. No meu contrato não tinha escrito nada que ele tinha vantagem sobre sobre mim. No contrato dele, tinha escrito que ele tinha vantagem sobre mim. Então, qual é o que zera? Fica meio a um. E por que, que você, então, acatou? Não, não é que eu acatei. Eu aquela eu escutei. que você tirou. Não, mas aquela que você tirou de última eu hora. Eu escutei uma coisa que eu não queria ter escutado. Exatamente. E aí, neste momento, se eu tivesse um celular ali, eu... Alô, pai, o que você acha? Entendeu? Uhum. Ele tinha falado, falando, filho, não tem o que fazer, deixa quieto. Uhum. Porque o teu momento é de crescimento dentro dessa equipe, uhum. você ainda vai conseguir. E eu lutei até o meu último momento lá, porque eu tinha mais um ano de contrato, que era o sétimo ano de contrato. E quando eu vi que eu não estava chegando a lugar nenhum, eu quis sair por vontade própria. Uhum. Entendeu? Então quando você vê o muro da Hungria chegando perto. Eu tô numa outra equipe. Aquilo e ele foi tá... um absurdo. Eu nunca um na absurdo. minha vida ia tirar o pé. Eu sei. Porque ali o cara podia falar é, o... Podia, Aquilo o... foi o, nós, o Colin Chapman podia acordar o e da, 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 da falar. Da ali não. Mas isso por mim... Mas você meteu o louco ali, né? Mas foi o louco, assim, eu fechei o olho e fui, irmão. Não, louco. É... Fechou o olho? Não. Você não, abriu o quê? Não, fechei o, o olho ali. O cara fala assim, você fez o quê? fez falei, fechei e foi, você tá de brincadeira <laughs> Isso é bom demais, segue Sangue Eu no zóia, tenho... né? Pois é. Foi porque... toda uma história. Porque, assim, menino, porra, bicicletinha, Interlagos, portão 7, uhum. ba ma é, barriquelo material de construção, uhum. Uhum, toda uma vida. Ô, oh, filho, talvez a gente não vai poder fazer a próxima corrida porque a gente não recebeu o pagamento da areia. Ô, uhum. meu pai, fica tranquilo e tal. É, pô chegou na Fórmula ford pô filho eu comprei uma Fórmula ford para você não é o que você merece mas eu vou mas é que te deu. dar o que assim aí esse carro eu falei hoje ainda nessa, nessa entrevista com meu filho eu falei é, eu tinha tanta gratidão no peito pelo trabalho que meu pai fazia que eu falei pô eu tô, tô junto de você meu pai a gente vai chegar junto onde a gente tiver que chegar esse carro a Fórmula ford precisava de um carro de é, um carro show e contratou a gente para uh, alugar o carro para eles e pintaria o carro, devol... pagaria o aluguel e pintaria o carro da forma como a gente queria. Então, meu, barriquelo, material de construção, dando um pulo de alegria, porque é. já, pu... já pintaria o número 11 uhum. e tal. Uhum. Esse carro caiu do caminhão e deu PT. <laughs> Puta que Eu pare... tive um carro zero dado pela Fórmula Ford que me fez ganhar a primeira prova da minha vida de carro de corrida fora kart uhum. porque muitos não conseguem passar do kart para a forma muitos muitos não têm essa coisa eu ganhei minha primeira corrida ali era meu cartão de ingresso para o mundo que estava por vir mas com aquele carrinho que meu pai tinha me dado não ia ter tido condições então Deus é muito bom para mim irmão quando o cara fala assim meu que ele é azarado cara não, não é. tem noção hum. eu tive um hum. ABC em 2018 é. Você entendeu? Eu, te, eu tenho vários renascimentos. Você escapou então, daquele puto acidente horroroso. Que é do então, Sena, do Memória. Então, mas então pô, aí, pô, zarado. eu tenho tanta gratidão no meu peito, tanta gratidão. Sim, mas o importante é você de... com você mesmo, né? Isso, é exato, é no final, é isso. Quando, hum. quando eu não tinha a chance de falar com meu pai, eu decidi por mim, mas eu tenho a certeza que as pessoas decidiriam também, porque você está dentro de, um, de uma progressão. Você acabou de falar para mim. Você falou, eu não vou eu não, fazer. Eu não queria fazer, é. Eu e não fiz, vou, não vou fazer leu, lá, e fez, leu lá o e negócio fez, e, fez. e fez. Exatamente. Já Foi, é Foi a mesma coisa. Exatamente. Foi a mesma coisa. a mesma coisa. Exatamente. Foi a mesma coisa. Exatamente. Então, a gente. É difícil. Só que a gente culpa o outro porque o outro tá sim. na televisão. Sim, sabe? sim. O outro tá não sei o quê. Se fosse. A, me ameaçaram, é que assim. Era uma mas, ameaça constante, assim, de. Então, faz a pauta e papel e advertência. Mas, tinha aí mas esse mas tá A gente não pode julgar o outro sem saber não a história inteira. É que assim, nós somos públicos, né, Robinho? Sim você é uma pessoa pública, você tá lá com a bandeirinha aqui dentro do macacão, tá ligado? Sem dúvida. A, a vitória te torna um herói e a derrota um vilão. O Brasil Sim. é o Brasil Sim. é isso. O Brasil é, é esse é o nosso o nosso quê? O nosso espírito. É isso. Tica é.